Que bom que existe quem possa ajudar. Obrigada, Rafael, pelas informações. Bom trabalho para você. A gente termina essa edição do SA1, mas também essa semana de trabalho intenso, falando de solidariedade, falando de inspiração para vocês. Que a gente possa levar esses exemplos para a vida, para fazer o melhor para o outro, para praticar o bem. Hoje a gente vai ter a participação do cantor que, como muitos artistas, amadores ou profissionais, têm passado aqui no SA1 para dizer para a gente que tudo vai dar certo. Vamos ouvir? Tchau.